Esse vídeo já está aí na fila já tem um tempo e finalmente chegou a hora de gravá-lo. Eu recebi gentilmente do pessoal lá da Tales from the Chaos Records um pacotaço de CDs, né? E que eu vou falar hoje aqui, ó. Tá aqui, ó. Essa CDzada toda, gentilmente cedida lá pela galera da Tales from the Chaos Records, que é um selo independente daqui de Belo Horizonte. E eu quero falar rapidamente sobre cada um dos CDs que eu recebi deles. Então fica ligado e não sai daí. Pessoal, eu vou começar falando do CD do meu amigo Beto Lani, que não por acaso, inclusive, é um dos sócios, né, da Tales from the Chaos. Beto faz um hard rock de responsa cantado em inglês. São 12 faixas, né? Esse álbum aqui chama-se Chaotic Frame of Mind, lançado, se eu não me engano, em 2019. Bom pra caramba, vale a pena conferir. Sabe aquele hard rock assim que foge do óbvio? Aquele som diferente, aquele som diferenciado. Tá aqui, é o que eu consegui identificar aí, né, na única audição que eu fiz até agora do álbum do Beto Lani. Já tá lançado já tem um tempo, né? Então vale a pena conhecer, ok? O segundo álbum que eu recebi deles, né, junto com esse pacote, foi da banda Imago Mortis, que é essa daqui, que é uma banda carioca. Essa banda já é veterana. Essa banda, se eu não me engano, já estão aí na estrada desde os anos 90, se não me falha a memória. Eu acho que eu tenho mais algum CD deles aí, ou então talvez até uma demo tape dos anos 90. Teria que dar uma vasculhada aí para ver se eu acho, mas assim, Imago Mortis já é um nome que já tá aí na cena. Quem acompanha o underground brasileiro com certeza já ouviu falar do Imago Mortis. Já tocaram, fizeram vários shows, se eu não me engano, São Paulo, Rio de Janeiro. Esses reviews aí de Rock Brigade, de Road Crew, anos 90, 2000, sempre, sempre, sempre teve Imago Mortis. Então é um nome aí já. Que faz parte da nossa cena. Então, com certeza os caras entendem, né? Faz aquele som gótico, aquele metal gótico ali, enfim. E com muita responsa. Vou conferir com certeza com cuidado. O legal desse pacote que eu recebi aqui, que é uma salada. Então, assim, o selo não tem um direcionamento assim de fazer de só lançar álbuns de um determinado segmento ou de outro, né? Tudo que é rock, heavy metal de qualidade, eles estão pegando, né? Então tem desde doom metal, death metal, até hard rock, passa pelo thrash, enfim. Tem para todos os gostos, né? Então, se você curte um segmento, você com certeza vai encontrar ali material de qualidade do segmento que você gosta. A próxima banda que eu vou falar aqui, que eu recebi, é essa aqui, é o In Lutz, não conheço, mas tá me parecendo ser uma banda de hard rock, glizz, né? A julgar aqui pelo visual da galera, né? Um quarteto aqui, In Lutz, né? Enfim, realmente não conheço a banda In Lutz, virei conhecer. Mas já dá para saber que é uma banda de hard rock aí, são 9 faixas, né? Echoes, Revolution, Follow the Leader, enfim, e por aí vai. Capa legal, capa bacana aqui, um tom aí avermelhado, roxeado aí, bem, bem legal, gostei, viu? Com certeza vou conferir o In Lutz. Próxima banda aqui, bom, vou fazer meus julgamentos pela capa, galera. Infelizmente realmente não deu para eu ouvir todos ainda, mas eu irei, né? Então aqui já temos um grindcore aqui com o pessoal do Hierarchical Punishment. Essa outra banda aqui com o álbum Psychotic Disorders. Tá aqui, ó. Mais um lançamento da Tales from the Chaos. São 12 faixas do Psychotic do Hierarchical Punishment, né? Psychotic Disorders. Lançamento desse ano aqui, né? Coisa recente. Acabou de sair aqui do forno. Bom demais. Também vou conferir com certeza. Mães Morrendo. Olha só o título do álbum. Caramba. Mães Morrendo. É extremamente corrosivo, né? Seria um CD duplo isso aqui? O que é isso aqui? É um CD duplo. Olha só. Olha aí. CD duplo. Gente. Mães Morrendo, parecendo que é um projeto
É um projeto de um cara só, é um one man band. Tem uma figura aqui, como é que é? Do Mark Rainbow. Seria isso mesmo? Todas as músicas e letras por Mark Rainbow, exceto para... É isso mesmo, é uma banda de uma pessoa só. Produziu, gravou tudo sozinho, mas morrendo, né? Bacana, legal. Mais um trampo aí, um CD duplo. O cara conseguiu produzir bastante coisa aí. E não são músicas curtinhas, não. Aqui, ó, 4 minutos, 7 minutos, 5, 3. É, realmente. Também tô curioso para poder conhecer o Mães Morrendo. A capa me lembrou o álbum Time, do Merciful Fate, né? É, também, é uma caveira na capa também. Me lembrou bastante. Boa pedida também, Mães Morrendo. Próximo. Nós temos aqui... nós temos aqui o Daimonos. Tá aqui, ó. É o trabalho anterior do Daimonos. Banda que eu entrevistei recentemente aqui no canal, viu, galera? Vale a pena. Banda lá de Natal, Rio Grande do Norte, da Mirella Jambo e do Lucas Daniel. Então, tá aqui, ó. O Daimonos, hoje, né, reduzido apenas à dupla, né? Bom demais. Então, são dois deles, na verdade, que eu recebi. Então, já vou aproveitar e já vou falar do outro. Então, temos aqui o Intense Madness. Aqui a banda ainda era um quarteto. E eu também recebi deles o In the Name of, que é esse aqui, que é o penúltimo. Tem essa figura feminina na capa. In the Name of, tá aqui o Daimonos. Ou Daimonos, como eles falam. Viu? Aproveita, quem não conferiu a minha live, a entrevista que eu fiz com a Mirella e com o Lucas, o link tá aqui, ó. Né? E aproveita e confere também a entrevista com Beto Lani, né, do primeiro CD, que tá aqui o link, né? Já passou aí, né? Então, Daimonos tá aqui e eu tô para receber o último deles também. Tô para receber Dementia, tá para chegar aí para mim, pra gente poder falar deles aqui. Aí eu já vou fazer um programa especial do Daimonos também. Então, uma banda muito boa. Outra banda legal, essa também é uma nome que já faz parte do underground mineiro desde os anos 90, que é o Eternal Fall. Esse aqui é um trabalho antigo, desde 2002, né? In the Forbidden Sky, né? Me parece que é um doom metal. Eu já tive uma demo tape dessa banda nos anos 90 também. Se bobear, deve estar por aí em algum lugar. Se procurar, é capaz de eu achar. E o Eternal Fall me parece que corre por fora. É uma banda que, acho que não posso estar errado, mas acho que não ouvi falar de muitos shows deles aí nas minhas andanças pelo underground. Eu posso estar errado, pode ser que eles toquem em outras cenas aí, né, micro cenas aí da grande BH. Aliás, tomara, inclusive, que seja o caso. Mas eu sei que é uma banda boa, eu sei que é uma galera que entende do que fazem, é uma galera que sabe o que está fazendo. Também vou ouvir com carinho o Eternal Fall. Essa daqui, podemos dizer que é uma banda clássica do underground mineiro, com certeza, que é o Drowned. Está aqui o álbum Background Soundtracks Volume 1, um álbum de covers do Drowned, né? Inclusive, na pré-pandemia, eu recebi o Fernando Lima aqui para uma entrevista ainda presencial. E o Fernando, na época, eles estavam divulgando esse álbum aqui. Então, quem não conferiu, confere aqui, ó, a entrevista que eu fiz com o Fernando Lima. Ele falou sobre esse álbum. Ele não era físico ainda, depois ele se tornou um álbum físico. E os caras gravaram, regravaram desde Creator, Carcas, Samael, até Titãs, né? Então, assim, foi uma coisa muito ousada por parte do Drowned, e merece aí que a gente confira, não tem nem dúvidas disso. Então vale a pena conferir. E outra que gravaram Metallica também, Until It Sleeps, né? Então eles fugiram do óbvio, né? Assim, então é uma banda que realmente conseguiu surpreender. Acho que eu não esperava que eles fossem gravar Titãs, gravar, enfim, Until It Sleeps, Poison Heart do Ramones. Então, assim, tem várias versões aqui, e tudo de um jeito Drowned de fazer. Isso é que é o mais legal. Drowned, com certeza, é uma banda com identidade. Legal demais. Vale a pena conhecer também. Agora, voltando para a vertente hard rock, tem aqui também, chegou para mim, o Lionheart, que é aí a banda do Thier.
O Ferro do Escorpião, uma banda carioca. Eu dividi o palco em 2009 com o Lionheart, lá no Matriz, né? Quando eu tocava no Sweet Sinners. E naquele dia conversei bastante com o Thier, não sei se ele vai lembrar. Aliás, o Thier é um que eu tenho vontade também de entrevistar aqui no canal. Parece que a banda hoje está reduzida apenas à dupla, né? Que é o Thier e o Lion Brandon. Thier Rock e o Lion Brandon. Talvez utilizam músicos de palco, músicos contratados aí para as funções de bateria e baixo, mas posso estar errado. E tá aqui então um trabalho aqui do Lionheart, né? O Ferro do Escorpião, para quem gosta de hard rock em português, né? No caso esse aqui, com certeza vale a pena conhecer, são 10 faixas, né? Que agora eu sou um lançamento internacional, uma banda equatoriana, Ente, né? Nascido Muerto. É uma característica das bandas latinas, com exceção das brasileiras, mas latinas que eu quero dizer, dos países aí de língua espanhola, é muito comum entre essas bandas cantarem no espanhol, utilizarem a língua mãe deles, né? Para poder cantar. E com a banda Ente do Equador não é diferente, até rimou agora. E Daniel Cisneros, Javier Henriquez, Nelson Rodrigues, enfim, é um quinteto. Não sei, não ficou claro para mim qual que é o estilo deles, se é um thrash, um death metal, mas são 8 faixas e com certeza também eu vou conferir, né? Fiquem ligados aí, viu, galera, nos stories aí do Instagram do Esfera do Rock, tá aqui embaixo, que eu vou postar aí. À medida que eu vou escutando, eu vou postando aí nos stories, tá ok? Ente, Nascido Muerto, do Equador. Tô, reflexo, tá aqui, pronto. E por último, não menos importante, lógico, temos aqui o Segregatorum, que é essa banda daqui, ó. Segregatorum, com o álbum Le Marchants Dominus. É isso mesmo aqui, ó. Segregatorum. Outra banda que eu não conheço, são 10 faixas também, algumas aqui com nomes grandes. Me parecendo ser um metal mais extremo, tá com jeito de, né, realmente tem todas as indicações aqui de um metal mais extremo. Dá pra ver aqui pela foto da banda, né? Uma estética mais, né, pesada assim e tal. Lançamentos recentes também, eu acho que com exceção do Eternal Fall, eu acho que 95% desse material aqui é tudo coisa recente de 2, 3 anos pra cá. Enfim, legal. É um Death Doom, é aqui, agora tá aqui. Realmente, é um Death Doom Metal Segregatorum. Beleza, vou escutar também, com certeza. E vou colocando minhas impressões aí sobre cada uma deles aí. Gente, tá aí o pacotão que eu recebi da Tales From the Chaos, ó. Todas aqui que eu falei, ó. Gente, vamos apoiar a mídia física. Se você quiser qualquer um desses lançamentos ou outros, entrem no site da Tales From the Chaos. Procurem aí procurem o selo nas mídias sociais, Facebook, Instagram. CDs aí, gente, a preços populares, vamos dizer assim, sabe? Vale a pena você fazer uma aquisição de um CD, de um álbum físico, de uma banda underground, para você conhecer o trabalho, né? Enfim, às vezes assim, o sinal de internet não tá legal, enfim, não é toda hora que é. Enfim, eu mesmo escuto muito nas plataformas, eu uso o Deezer, mas tem hora que é legal também escutar um álbum físico, você abrir a caixinha, você colocar o CD para tocar, você folhear o encarte, você ver as fotos, você ver aí ler as letras, acompanhar as letras aí das músicas, a ficha técnica de onde a banda é, onde foi gravado, qual estúdio, se teve produtor, quem é o produtor e etc e tal. É o pacote completo. Esse pacote completo, infelizmente, as plataformas digitais ainda não estão entregando para nós. Então, né? Vale a pena ressaltar isso. Então, por esse motivo, eu acho que vale a pena demais aí você prestigiar a mídia física. Beleza, gente? Vale a pena mesmo. Então, se, gente, não é caro, vale a pena você comprar um CD aí. Aproveita, compra um CDzinho, chega na sua casa pelo correio, escuta o CD, faz uma postagem lá, um story, né? Apoia a banda, apoia aí o selo. O pessoal tá fazendo um trabalho muito legal. Parabéns aí, Beto Lani, parabéns aí, pessoal da Tales from the Chaos. E ó,
manda mais CDs pra gente aí, que com certeza aqui sempre cabe mais, beleza? Muito obrigado por você ter chegado até aqui. Fique ligado nos próximos vídeos aqui do Esfera do Rock, beleza, gente? Se você não conferiu as entrevistas que já foram feitas, confere tudo aqui no canal. Aproveita e se inscreve no canal, beleza? E se você quiser, você pode se tornar membro também para ter acesso a conteúdo exclusivo aqui do Esfera do Rock. Muito obrigado, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu demais!